agora sofre a desvantagem numérica. Dentro do bombeiro ainda tem marcação feita por mais um jogador. O Bolt traz dois no solo. C4 não é colocada no solo, desgarantindo espaço. C4 agora vai sendo colocada no solo do JDS, agora acelerando o round e trabalhando a eliminação. Parabéns, você acabou de receber uma nova faca no seu inventário. É isso aí, vão ser 5 facas para 5 ganhadores diferentes e essa vai ser sua nova notificação. Apresento hoje o Keydrop.com, o melhor site de abertura de caixas e mais utilizado no mundo inteiro. Keydrop tem milhares de caixas e utilizando o cupom ARTS, além de ganhar 10% de bônus, você ganha 0,50 para abrir sua primeira caixa de graça e ter acesso ao sorteio épico de 5 facas que separei para vocês. Profite com a caixa grátis, faça upgrades e sua skill vai melhorar em até 100% no game. Confia! Entre no link da descrição, faça qualquer depósito com o cupom ARTS, preencha o formulário e pronto, agora você está participando. E é só esperar a notificação do sonho chegar na sua Steam. Keydrop.com, os melhores highlights estão com as facas mais incríveis. Fica a dica. Imperial escolhe o mapa da Overpass. Temos Vertigo, escolha da equipe da Nine. Pra tentar pegar informação, por enquanto ninguém foi visto. Flashbang, abertura pelo Sapão. Bolt é o primeiro jogador da cara. Tem gente marcando por ali, ele tem uma molotov nas mãos. Enquanto o Jota pega a primeira eliminação pra cima do Key. Trabalho feito pelo Pateta pra cima de dois jogadores. O terceiro, o Jota eliminado. Último, Vivo Vini contra 4 adversários. Cai nas mãos do Goofy. 1-0, Nine, por aqui. É, então. Vamos lá. Pior que o chat é sábio, né? Abertura feita pelo bombsite da Lux, pega a eliminação do primeiro, o Ades devolve pra cima dele, enquanto o Fallen garante também um pouco mais de espaço, e o Boltz marcando a liga na sequência de round, enquanto a C4 é colocada no solo, é um 3v3, o Boltz tem o posicionamento da ligação, enquanto o Goofy parte pra cima. Nossa, a abertura do Goofy agora espetacular. Olha, Jota com 19 de vida e o Fallen com 24 de HP, perdeu o pixel de abertura, crava de novo, flashbang pra cima dos jogadores brasileiros, eliminação inicial favorável ali nas mãos do Kio. Fallen trabalha pelo cofre, sendo também alvejado, eliminado pelo Pateta. 4-0 no marcador. De trabalhar bem contra um Legend, sim, Paris. Não vejo a PEN atuando abaixo das demais equipes, não, tá? O Lux pega a eliminação do Minho, parte pra cima agora. O Goofy trazendo de volta o Lux, mais uma dele, a terceira no round pra cima do Goofy. C4 no 2v1. É difícil ser colocada no solo. Lux tá sozinho com pouquíssima vida. Nem plant acontece, 5-0. 5-0, e aí uma aí, ó, situação... Que tá? Valeu, Payon, valeu. 23, 22, 21, 20, 9, pronto. 8. Tamo junto. Por aqui o Boltz faz a abertura do bombsite da B, praticamente solo, né? Na aceleração feita pelo Mino agora, talvez buscando jogadores de costas. Escuta o trabalho e movimentação do Mini também, combate agora acontecendo por aqui a favor da equipe da Imperial. E a Nine, por sua vez, já sabe que o ponto é brasileiro, né? 6-1 no marcador por aqui. Perfeita. O bombe de AB fez a abertura ali, eliminando dois jogadores. Na volta, muita consistência e uma rotação também da equipe da Nine, que é muito rápida. Né? Você vê ali, vamos ver como é que vai ser essa passagem. Ó, flashbang e abertura. O Goofy faz a marcação de um lado, o Ki também tá por ali. A eliminação do Bolt pra cima do Mini, com o Goofy trazendo de volta, ganha espaço agora. O Bolt sendo eliminado com o Ki, pegando o Vini, e já tem todo mundo da equipe da Nine dentro do round, pelo bombe da B. Vai fazer mais um ponto, com toda certeza. Temos um 8-1 no marcador. Também o número 2, Kyler, se encontra ali na rua. São 30 segundos, e aí um momento crítico da partida, né, do round. Na abertura de pixel, 20 segundos restantes, Bolt caiu, cai também mais um, Vini traz de volta, garante espaço com eliminação do Hades pra cima dele. 9-1 no marcador. Voltando agora no seu recuo, enquanto o Lux acelera pro bombe com eliminação feita do Goofy pra cima do Vini, Lux traz de volta, ganha espaço no bombe, tem jogador pelago, Ki tá por ali, Jota pega o abate do adversário, 3 contra 3 de novo, o bombe é dominado. Tem ali a C4 deixada nas mãos do jogador do Fallen, né, na sequência de jogo. O Boltz pega a eliminação do Kyler. Mais um jogador no com saída. O Hades pega o Boltz agora na sequência de round. Olha, 2 contra 2. C4 colocada no chão. Movimentação brasileira agora de saída de bombe. Um dos jogadores fica no sapão para a esquerda. O outro jogador, o Fallen, agora também na subida da rampa por ali, só que o Fallen tem 6 de HP, né? Aí ficou difícil
pro Fallen trabalhar essa sequência de round, 2 contra 1. Na abertura de pixel foi visto o Jota tentando tirar a cara do confronto, sofre ataque, deixa uma flashbang, ganha espaço agora na movimentação, clique na C4, ele cai nas mãos do Hades. 11 a 1. 11 a 1 no marcador. É, o Guff tá próximo ali de sozinho igualar quase o marcador total das eliminações brasileiras, tá? Próximo. Agora não, porque o Vini matou mais 2 jogadores, então ele distancia um pouco mais. Na abertura, o Hades pega o Jota na passagem pelo fundo, 3v3, 20 segundos. O jogo vai ter que ser feito para B, tem o Guff ali marcando pelo redondo. É um jogador que tá trabalhando muito bem o round. Fica cego na sequência, o Vini eliminado, o Fallen também caindo na sequência, Boto eliminado, 14 a 1. Vamos de intervalo, daqui a pouquinho a gente tá de volta, tamo junto, chat, até já já. Eu e o Amarelo falamos isso há pelo menos 2 anos e meio, que é o que a gente tem aqui na transmissão da Gaules TV. Ó, Vini pega mais uma eliminação, o Lux agora faz a abertura da porta pegando mais 2 jogadores, Hades na sobra contra 3 adversários eliminados. Ó, você tá tomando um 14 a 1 para um time... A gente costuma entender bastante coisa do que rola dentro do jogo, óbvio. Tem coisa que a gente nem imagina que aconteceu na partida, uma falta de uma call, né? Às vezes não avisou que tinha um cara próximo, ninguém entendeu, aí tá não. E deu certo. Ó, deu bom ainda. O Jota mostra o cano pro Minion, vai pra cima e garante a eliminação. Olha aí que beleza. Enquanto agora um trabalho pra dentro do bombsite da B vai acontecendo, o Fallen de AWP faz a abertura, leva o disparo por ali, mas consegue a eliminação do Hades dentro do round, recua pra dentro do bombe. Do outro lado, que pega a eliminação do Vini, ficou um pouco exposto. Trabalho agora feito na movimentação. E aí, Imperial guivou o bombe. É esse tipo de decisão. A gente tem o X-Ray. Mas, sério mesmo que saiu do bombe todo mundo pro bombe da B? Puxou bem a rotação, hein? Por qual explicação? Com um jogador aparecendo no cimento. E a gente tem o raio-x, a gente viu o que estava acontecendo. Mas por qual motivo a Imperial cede o bombsite dá por completo? Eu vou pelo que aconteceu. Eles matam um jogador fundo e matam um jogador na rua, ok? Vem um ataque pro bombe da B. Pelo tempo de round, eles investiram no bombsite da B. Poderia ter deixado um âncora? Poderia. É um âncora pelo menos, né? É cravado o Hades por aqui, pega a eliminação do Vini. No strafe foi visto o brasileiro, passagem feita pelo Lux, agora com aceleração feita pelo Q por ali. Foi visto, eliminado pelo jogador da equipe da Imperial, colocando num 4v4. Enquanto isso, número 7 ali, o Fallen tá marcando pelo banheiro. Tem jogador chegando nas costas dele, pode ser pego totalmente de costas. O Fallen tá muito exposto. O Fallen agora dentro do mapa. E de novo, ó, não tinha ninguém dentro da área, só o Fallen de 5-7 avançado no banheiro. Não fazem sentido essas tomadas de decisão. É mais um round que a Imperial pega um jogador na B e tá tudo certo, vai todo mundo pra lá. Bom, aqui a C4 é colocada no solo no 3 contra 3, abertura feita pelo Hades, eliminação do primeiro, levou o HS, mas consegue a eliminação do oponente, enquanto tem defesa chegando por parte do Jota, disparos rolando, 2 contra 2, a C4 continua ainda no seu tempo de choro, o Lux pega o primeiro e o Jota finaliza, 15-4. 15 a 4, agora sim, Amarelo. Um retake bem sucedido dos brasileiros. E a gente crava o quarto ponto. É difícil, é complicado. Colocar uma barreira a mais contra a equipe oposta. Vini, primeiro eliminado. Flashbang ali para movimentação. Molotov para cima do Lux. Tira a cara, eliminando o primeiro adversário, caindo na sequência com o Jota também pegando dele dentro do round. 3 contra 3, a C4 vai na sua passagem pro bombe. Na abertura, o Bolt leva 2 jogadores, o terceiro partindo pra cima dele também, eliminado. 15 a 5 no marcador. 15 a 5? E piscou a transmissão. Fallen, pega o Kyler por aqui, 5v3. Você ficou na frente. Ah, então só contar o tempo aí. 6, 5, 4, 3, 2... 1,50. Tamo 49. Junto. Beleza, valeu. Vini, eliminado pelo Ki. Dentro do bombe tem um Lux ainda fazendo a defesa ali pela água. O Bolt traz a eliminação pra cima do Guff. Cai também o Minion na sequência de round, eliminado. Se a gente tirar a média da quantidade de equipes que existem na Europa, boas e ruins, a gente provavelmente encontra uma situação parecida por lá, tá?
Caras tem 890 times, a gente tem 5. Fica fácil também, né? Agora, este round aqui com 5v2 no proibido. Melhor forma possível, a gente vai sofrendo ponto pra equipe da Nairo ou não? Ou não. 2v1. Sozinho o Goofy dentro do round. Vini tá de costas ali agora na descida pro banco. Trabalhando eliminação. 15-7 no marcador. 15-7. Trabalho de utilitária sendo feitas pro Bumbi. O Vini fica de lado no Mantiflash esperando pra ver se há o ataque junto ao Lux por ali. O primeiro a passagem leva dois jogadores já na sequência de round. Imperial agora sofre a desvantagem numérica. Dentro do bombe ainda tem marcação feita por mais um jogador. O Boltz traz dois no solo. C4 não é colocada no solo, desgarantindo espaço para a equipe da Imperial. Não tem implante ainda acontecendo. C4 agora vai sendo colocada no solo do J10. Agora acelerando o round e trabalhando a eliminação. 15-8. Boltz e Fallen. É, teria que descer logo, né? Coisa que não aconteceu. Agora o Jota pega eliminação para cima do Mini pelas costas. Descida na ligação. Lux eliminado. C4 pode ser colocada no solo. Rotaciona a Imperial pelo bombe da A. A C4 foi colocada pro céu, justamente onde tá ali o jogo. E aqui o jogo acabou, viu? Esse plant de C4. Ué, que é isso, Boltz? Noção. Ah, no meu tempo tinha outro nome isso aí. 3v2. HE agora pra cima também do Kyler, desce pra água o primeiro brasileiro que tá por ali, o Fallen fazendo abertura, o Boltz trabalha por cima, eliminado pela sequência, com um sozinho vivo, o Goof eliminado pelo Jota! 15-9! Vamos lá, 15-9. Não é, de fato, uma compra completa, né? São duas a casa, uma Galil ali, Tech9 na sequência de jogo, recuo feito pelos brasileiros na ligação, o Lux pega a eliminação do primeiro, tira a cara rapidamente, enquanto o Hades também se aproxima... Ah, não, peraí. Bom, Caio Fallen também nas mãos do Hades. E... olha... inexplicável. Mais um round inexplicável. Aqui foi, eles viram o bombsite da B livre, eles vão agressivar no bombsite da B, Amarelo. Sim, 3v1, Boltz agora tem um sonho de trabalhar sozinho contra três jogadores. Já foi spotado ali pela região do bombsite da C4, vai sendo colocada no solo. Dois jogadores liga. E ninguém mirando na base terrorista, que é somente o principal ponto de saída do lado TR. Vai entender. Entrada feita pelo Boltz agora com o disparo do Hades. 16-9. Ponto da Nine, 1-0 na série. Daqui é um 2-0 seco, porque os brasileiros podem sim fazer a boa e vencer essa vertigo, que já foi uma forte vertigo da equipe brasileira. Eliminação do Goof duplo aqui para cima do Fallen. Também teve eliminação para cima do Vini e do Lux. A devolução ainda é do Boltz caindo pelo Minion. Jota sozinho, ele que matou Kay e Goof, vai tentar fazer agora o trabalho para conter aqui o avanço dos jogadores da Nine. Garantir um abate aqui para cima do Kyler, uma pedrada na cara. Que leva a eliminação para cima dele. São dois jogadores, o Minion de Dual Beretas e o Hades de USP para a sequência do round. Ele, Jota, vai para abertura, tá escutando barulho, ganha espaço eliminando o primeiro adversário. É o Neji. Um contra um. É o Neji. Tem agora de novo o clique na C4, ele não parte para cima, espera para ver se encontra o jogador adversário. Eliminado! Não tem tempo, ponto é nosso. Ponto da Imperial, 1-0 no placar. Dinossauro do 1.6. E nunca mais parou, né? Do que eu conheço da história, tá? Eita! Salva. Ou banho logo de uma vez. É, pode ser também. Por aqui, 3-0, primeiro round armado para a equipe da Nine. A Imperial tem aí a desvantagem em 4v3. O Vini trabalha com a movimentação. Meu Deus, 8 mil. Que isso? Ah, entendi. Eu não tinha visto o que era. É, então. Alô, Rafael. Não tenta fazer besteira no chat, tá? Vou te dar uma única chance. Só que você só manda mensagem daqui um dia. No tempo exato, 23 horas 59 minutos. Ficando bastante utilitária, torrando um pouco. E deixa um trio fazendo um avanço pro bombe da B. Dá uma olhada. Avanço do Boltz. Pegou ali uma eliminação. O Boltz, o Jota agora se aproxima também do servidor. Num round de 1K47. Herói, disparos feito. Minion salva seu companheiro de equipe também. Pegando fala, hein? Vamos de 3x3. E, ó, pra explicar que não tem nada disso que vocês estão falando, tá? Daniel,
Por exemplo, eu não gostei da mensagem que você mandou. Você vai tomar o ban? Vai. Até que, de certa forma, um pouco mais consistente. É, e o Fallen já foi eliminado aqui pelo Hades. Na volta, Vini marca ali o bomb site da B, tenta pegar algum tipo de informação dos jogadores que por lá estão. E pouco a pouco, no seu avanço, ele pega uma eliminação, enquanto o Lux do outro lado, que isso? Acertou ali as canelas do adversário que foge pela vida. 4v3, vantagem numérica para a equipe da Imperial. Mais um jogador eliminado. Boltz consegue eliminação do Minion dentro do bomb site, fica sozinho. Agora o Gufo trabalhando contra quatro jogadores. E aí a gente tem uma situação de 5x4 aqui, porque pro Ki não tem mais jogo, ele tem 15 de vida. 5x4 no marcador. E só para passar Bom, pro Jafarzinho, tá. 2x2 Tottenham, Manchester United. Acredito que a partida termine por isso mesmo, tá? Já temos aí 90 minutos, mais os acréscimos em 2, até o presente momento, é necessária. Eu vou além. Eu acho que a Imperial poderia, tá? Poderia fazer um jogo de marcação mais cravada. Caiu a C4. Então, é justamente isso. A Imperial é um time que, de início de round, tenta ganhar um pouco de espaço. Dá volta a equipe da Nine, parte para cima com 20, 30 segundos. E isso Aí vai jogo punindo a escanteio, amarelo. Aí, abalo pra gente. Ponto da Nine. Que beleza, hein? Que beleza. Que bela abertura do Jota. Imperial. Que isso? Olha, eu por um instante achei que o Golf ia pular do prédio. Aqui o Hades desconta para cima do Lux. 4v3, o Jota muito machucado agora, sendo eliminado do Vini na sequência do round. Jota parte para cima, troca tiros, tenta o ganho de espaço por ali, sobe para dentro do bombe. O Jota acelera, hein? 19 de vida, ele acelera sua movimentação. O Fallen também chega na sequência ali por cima, entrando já também no bombe. Olha, disparo do Fallen não conecta. O Jota continua avançado. Precisa de alguém para dar esse cover na abertura do jogador da Nine, que talvez aconteça para cima do Jota, ou não, ele, Jota, é quem faz a abertura de pixel. Ganha espaço com o Molotov para cima do Minion, ele faz a abertura, eliminado pelo Jota, terceira dele no round. Dentro do bombe tem jogador marcando, ainda fica cego o jogador atrás da smoke. O Jota pega a eliminação, quarta dele na partida, e a C4 vai sendo colocada no solo com o Ad sobrando, sendo alvejado. Ah, não é possível. 7x6 no marcador. 7x6, Imperial no marcador e. Basicamente isso, foi isso que aconteceu. É, esse time da Nine é enjoado, esse time é bom. Aqui o Jota, mais uma eliminação para ele. Lux e Jota trazem mais duas eliminações favoráveis à equipe da Imperial. O bombe já fica bem mais exposto com dois jogadores apenas vivos. Aceleração feita com o Boltz agora pegando a eliminação do cara na sequência. Como último vivo, Minho ali atrás do bombsite, faz a marcação. O Jota acelera, tem a C4, vai pro plant. Clique inicialmente, não tem um plant direto, nem precisa disso. 8x6 no marcador. Mas com relação às utilitárias, a Nine abre mão do kit para trabalhar granadas, né? Poderia ter o kit, porque a flashbang não foi eficaz contra o Lux. Ele deixa uma Molotov, ele foi eliminado pelo Hades. Na sequência do round, Goofy fazendo a marcação pelo meio, ele faz um breve recuo. Fallen junto ao Boltz por ali, o Jota. Aí a eliminação do Jota é essencial para o round acontecer na sequência, tá? O cara é pego pelo Fallen, ele elimina o jogador que estava dentro do bomb site da A, obriga a rotação a ser feita. O Goofy tira a cara e é eliminado na sequência agora pelo Fallen, que sabe do último jogador partindo para cima. 1v6. E o Fallen precisa disso que ele fez agora. Na movimentação para a região do amarelo, disparos rolando. Lux eliminado pelo Goofy, uma belíssima assistência em flash. Agora a flash está em reversa, enquanto o Boltz pega mais uma eliminação ali para cima do Ki, colocando em 4v4. Muitos tiros na smoke. E o Jota seguindo o seu oponente com disparos na smoke. A C4 vai sendo plantado. O Vini chega por ali. A smoke se dissipa inicialmente mais. Olha, quantas smokes tinha na equipe da Nine? Ninguém tem commit lá, né? Não é possível. Três. Três smokes, olha, num pistol. Meu amigo, setup absurdo, hein? Cai ali mais dois jogadores, Bolt devolve, fica sozinho no round contra três oponentes. Aí fica difícil para ele, Boltalha, que tá atrás da smoke. Por enquanto, não vê ninguém. O jogador. Nossa, mas aí na abertura, meu Deus, ele já deixa o HS de cara para cima do Vini. Existe mais um jogador por ali. O Ki agora pega o Bolt, o Lux,
enquanto também eliminado o Boltz pelo Kyler, e nós temos um 9x9 no marcador. 9x9 no marcador, é o que eu te falei, Amaral. Esse round aqui pode trazer desconforto para os brasileiros. O Kyler pega duas eliminações de Mac 10. 250 para você trazer ela seca, sem nada. Meu Deus. Uma fight. Foi o Mini, de certa forma, ele mesmo não foi tão punido. Agora foi atropelado ali. O J eliminado na sequência pelo Hades, 10x10 no marcador. E aí essa abertura é duríssima, né? Conseguiu passar pro bomba ali o Boltz. Voltou agora rapidamente para base CT. Continua o Lux na marcação do bomba site da A, vai sendo atacado pelo Minion na sequência de round. Fica cego, eliminado pelo jogador da equipe da Nine. Na abertura, o Boltz leva dois jogadores, faz a abertura, não encontra o terceiro eliminado. T4 vai sendo colocada no solo, o Boltz sobe e é eliminado pelo Hades como último vivo, Vini, com pouquíssima vida. E dá pra gente imaginar um 11x10 para a equipe da Nine. Ele, Vini, com 1 de HP, não vai trabalhar o restante do round. E já tem uma eliminação. Cai também por ali o Fallen nas mãos do Kia. Subida da equipe da Nine em direção ao bomb site da acontecendo. O Ki, mais uma para ele, a terceira no round. É 12x10, Napa. Vai ter debate. Não viu o Boltz? Não viu o Boltz? Viu sim. God. Ficou cravado, esperou ali. Duas eliminações conquistadas. Molotov agora de resposta. O Vini pega também o Pateta dentro do round, tenta sobrevivência. Vini Boltz ali na sequência de jogo, com Kyler trabalhando essa movimentação próxima aos brasileiros. A gente sabe que isso aqui tá 12x10, né? Agora vai guardar as armas? Não. 12x10 confirmado no placar. Times que, inclusive, eram superiores a esse Real Madrid aí, tá? Bid 93, 94, ali o Barcelona de Stoichkov. Barcelona absurdamente forte. O São Paulo foi lá e deu aula nos caras. Desculpa. Aquele Barcelona de 93 era pior que esse Real Madrid? Eu não acho. Puxa aí para vocês verem o plantel que tinha aquele Barça absurdo, dando aula nos Estados Unidos. É Fat Max, tá? Fat Max. É o Fat Max. Parece Fátima, né? É. Fátima. Bom, aqui 3x10. Um round de compra daqui brasileira. Mais uma vez, uma situação de entrada no bomb site da B, e a equipe da Nari vai jogando bem, hein? É, a Nari não dá chance alguma para Imperial, Napa. 14x10 no marcador por aqui. 14x10 no marcador, Amarelo. E vou te passar uma retenção dos jogadores da Imperial. Mas a sequência é de que eles vão avançando pouco a pouco. Jota e Vini vão ser pegos de lado. É, duríssimo. Troca tiros aqui, o Jota cai nas mãos do Minio, com o jogador dentro do bombe ainda da Imperial, fazendo a marcação. O Lux cai do outro lado, na passagem é feita pra dentro do bombe, com a eliminação do Vini caindo nas mãos do Goofy. É, teve a trade ali, né? Aí fica difícil. Hades, eliminado pelo Fallen, AWP recuperada, porém, o 15x10 está na tela. 5 contra 4, 1 minuto e 20 restantes, e vai novamente o Manine trabalhando, movimentação, trabalhando posicionamento, avanços feitos. O Fallen agora pega a eliminação também do Kyler dentro do round. 15x10, são 5 pontos para fechar o mapa que tem a equipe da Nine. Aceleração feita aqui pela rampa, os jogadores passando por trás da smoke, eliminação para cima agora, domínio por parte do Lux. Ele recua, não consegue sair vivo dali, mas deixa muita informação para sua equipe. Ponto brasileiro, 15x11. Primeira subida feita, com passagem feita pelo Ki para dentro do bombe. Spot e finaliza o Lux por ali, o Vini traz de volta. J pelo cimento ganha uma eliminação a mais para a equipe da Imperial. Se movimenta, caindo também nas mãos do Ki na sequência do round. 3 contra 3. O Ki fez uma passagem boa ali pela região do paredão. Acelera para a base CT. A Imperial se fecha agora na movimentação ali pelo Pintor. Abertura feita pelo Luffy para cima do Fallen. Boltz traz de volta. 2v2. Olha, o Ki fez a boa. Deu ali uma eliminação de graça para a equipe da Imperial, passando pela Smoke. Os dois jogadores que restam correm em direção à rampa. É mais uma situação interessante. Uma WP para o Clutch, hein, Minion?
Na abertura de pixel, clique na C4. Não tem ainda defuso acontecendo. Eliminação do bombe para o segundo primeiro. Dentro do bombe cai na sequência na zona do grupo com mais uma vez o clique acontecendo. Sabe que não está tendo defuse. 1v1. O Vini parte para cima. O tempo fica curto. Vai no defuso direto. No Rufus a tentar ser feito. Eliminado. Ponto da Nine 16-11. 2-0 na série. Que abalo, amarelo. Mas na segunda partida a gente pode falar que houve batalha. Houve pelo menos uma.